gente. Alô, amigos, aqui é o João Neto. Alô, galera, aqui é o Frederico. Um forte abraço pra toda a galera aqui da Hidra, essa casa maravilhosa. Foi bom estar aqui, né, Fred? Show de bola. Galera bonita, abraço, valeu. Que eu rodava no pedaço, caçando um jeitinho de invadir o seu espaço. Não tenho grana, não tenho fama, não tenho carro, tô de carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite tá estourado. Sou simples, mas eu te garanto, eu sei fazer um lelele, lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ver, lelele, lelele, você jamais vai me esquecer. Alô, galera, aqui é o Bruninho. Aqui é o Davi. E nós também estamos aqui no Na Moral. É isso aí, galera, só vivendo na moral, como diria Rogério Flauzino, na moral. Vão mexer, moçada. A gente tá aqui pra agradecer toda a galera do Porto Beach Funk, foi muito legal com a gente, abriu todo o seu espaço, abriu sua casa, uma casa incrível, uma das melhores do país, pra gente tá gravando nossa música aqui, a gente tá muito feliz com isso. A gente tá muito feliz e juntamente com o Porto Beach Funk gravando nosso terceiro clipe, aqui pra gente é muito legal, um desafio bem legal que tá gravando aqui. E vai ser muito legal, eu tô muito feliz mesmo, gente, vocês não têm ideia, vai ser muito legal. Obrigado Porto Beach Funk e todos os envolvidos, muito obrigado. Vamos mexer, tô afim numa balada, cachaça que não falta, vem em mim, mulherada. E aí, Michel, bora mexer, rapaz? Bruninho, Davi, que letra que parou aí que agora chegou minha vez, hein? A Carolzinha do segundo ano diz que tá tarde, tá estudando. A Daniela tá namorando e a Fernanda, e tá cobrando. Mandei mensagem pra Gabriela, mas ela gosta da Isabela. Fazer o que se ela é moderna? Se bem que com as duas não seria má ideia. E sim, hein? Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de AZ. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem em mim, mulher.